E num jorro instantâneo renasceram na minha imaginação os dias claros de domingo daqueles tempos em que nossos parentes da cidade se transferiam para o campo acompanhados dos mais amigos. E era no bosque atrás da casa, debaixo das árvores mais altas que compunham com o sol, o jogo alegre e suave de sombra e luz, depois que o cheiro da carne assada já tinha se perdido entre as muitas folhas das árvores mais copadas. Era então que se recolhia a toalha antes estendida por cima da relva calma, e eu podia acompanhar assim, recolhido junto a um tronco mais distante, os preparativos agitados para a dança, os movimentos irrequietos daquele bando de moços e moças, entre eles minhas irmãs com seu jeito de camponesas, nos seus vestidos claros e leves, cheias de promessas de amor, suspensas na pureza de um amor maior. Correndo com graça, cobrindo o bosque de risos, deslocando as cestas de frutas para o lugar onde antes se estendia a toalha. Os melões e as melancias partidas aos gritos de alegria, as uvas e as laranjas colhidas dos pomares, e nessas cestas com todo o viço, bem dispostas, sugerindo no centro do espaço um mote para a dança. E era sublime essa alegria com o sol descendo espremido entre as folhas e os galhos, se derramando às vezes na sombra calma através de um facho poroso de luz divina que reverberava intensamente naqueles rostos úmidos. E era então a roda dos homens, se formando primeiro. Meu pai de mangas arregaçadas arrebanhando os mais jovens, todos eles se dando rijo os braços, cruzando os dedos firmes nos dedos da mão do outro, compondo ao redor das frutas um contorno sólido de um círculo, como se fosse o contorno destacado e forte da roda de um carro de boi. E logo meu velho tio, velho imigrante, mas pastor na sua infância, puxava do bolso a flauta, um caule delicado nas suas mãos pesadas, e se punha então a soprar nela como um pássaro, suas bochechas se inflando como as bochechas de uma criança, e elas inflavam tanto, tanto, e ele sanguíneo dava a impressão de que faria jorrar pelas orelhas. Feito torneiras, todo o seu vinho, e ao som da flauta a roda começava, quase emperrada, a deslocar-se com lentidão, primeiro num sentido, depois no seu contrário, ensaiando devagar a sua força num vai-vém duro e ritmado ao toque surdo e forte dos pés batidos virilmente contra o chão. Até que a flauta voava de repente, cortando encantada o bosque, correndo na floração do capim e varando os pastos, e a roda, então vibrante, acelerava o movimento, circunscrevendo todo o círculo. E já não era mais a roda de um carro de boi, antes a roda grande de um moinho, girando célebres num sentido e ao toque da flauta, que reapanhava desvoltando sobre seu eixo. E os mais velhos que presenciavam, e mais as moças que aguardavam a sua vez, todos eles batiam palmas, reforçando o novo ritmo. E não tardava Ana, impaciente, impetuosa, compôs de campônia a flor vermelha, feito um coalho de sangue, prendendo do lado os cabelos negros e soltos. Essa minha irmã, que como eu, mais que qualquer outro, trazia peste no corpo. Ela varava então um círculo que dançava, e logo eu podia adivinhar seus passos precisos de cigana, se deslocando no meio da roda, desenvolvendo com destreza gestos curvos entre as frutas e as flores dos cestos, só tocando a terra na ponta dos pés descalços, os braços erguidos acima da cabeça, serpenteando lentamente, ao trinado da flauta mais lento, mais ondulante, as mãos graciosas girando no alto, toda ela cheia de uma selvagem elegância, seus dedos canouros estalando como se fossem
Estava ali a origem das castanholas, e em torno dela a roda girava cada vez mais veloz, mais delirante, as palmas de fora mais quentes e mais fortes, e mais intempestiva, e magnetizando a todos. Ela roubava de repente o lenço branco do bolso de um dos moços, desfraldando-o com a mão erguida, acima da cabeça enquanto serpenteava o corpo. Ela sabia fazer as coisas. Essa minha irmã, esconder primeiro bem escondido sob a língua sua peçonha, e logo mordeu o cacho de uva que pendia em bagos túmidos de saliva, enquanto dançava no centro de todos, fazendo a vida mais turbulenta, tumultuando dores, arrancando gritos de exaltação, e logo entoados em língua estranha, começava-se a elevar os versos simples, quase um cântico, nas vozes dos mais velhos, e um primo menor e mais gaiato, levado na corrente, pegava 2 tampas de panelas fazendo os pratos estridentes, e ao som contagiante parecia que as garças e os marrecos tivessem voado da lagoa para se juntarem a todos ali no bosque. E eu podia imaginar, depois que o vinho tinha umedecido sua solenidade, a alegria nos olhos do meu pai, mais certo então de que nem tudo em um navio se deteriora no porão, e eu sentado onde estava sobre uma raiz exposta num canto do bosque mais sombrio. Eu deixava que o vento leve que corria entre as árvores me entrasse pela camisa e me inflasse o peito. Na minha fronte eu sentia a carícia livre dos meus cabelos, e eu nessa postura aparentemente descontraída ficava imaginando de longe a pele fresca do seu rosto, cheirando a alfazema, a boca um doce gomo, cheia de meiguice, mistério e veneno nos olhos de Tâmara. E os meus olhares não se continham. Eu desamarrava os sapatos, tirava as meias e com os pés brancos e limpos ia afastando as folhas secas e alcançando abaixo delas a camada de espesso humus. E a minha vontade contida era de cavar o chão com minhas próprias unhas, e nessa cova me deitar à superfície e me cobrir inteiro de terra úmida. E eu nessa senda oculta não percebia quando ela se afastava do grupo, buscando por todos os lados com olhos amplos e aflitos, e seus passos que se aproximavam e confundiam de início com o ruído tímido e súbito dos pequenos bichos que se mexiam num aceno afetuoso ao meu redor. E eu só dava pela sua presença quando ela já estava por perto. E eu então abaixava a cabeça e ficava atento para os seus passos, que de repente perdiam a pressa e se tornavam lentos e pesados, amassando distintamente as folhas secas sob os pés e me amassando confusamente por dentro. E eu de cabeça baixa sentia um momento sua mão quente e aplicada colhendo antes o cisco e logo apanhando e alisando meus cabelos. E sua voz que nascia das calcificações do útero desabrochava de repente profunda nesse recanto mais fechado onde eu estava. E era como se viesse do interior de um templo erguido só em pedras, mas cheio de uma luz porosa vazada por vitrais. Vem, coração, vem brincar com teus irmãos. E eu ali, todo quieto e encolhido, eu só dizia, me deixe. Mãe, eu estou me divertindo. Mas meus olhos, cheios de amargura, não desgrudavam de minha irmã, que tinha as plantas dos pés em fogo imprimindo marcas que queimavam dentro de mim. Que poeira clara, vendo estas costas daquele tempo decorrido. O mesmo tempo que eu um dia, os pés acorrentados, abaixava os olhos para não ver-lhe a cara, e que peso o dessa mochila, presa nos meus ombros quando saí da casa, colada no meu dorso. Caminhamos como gêmeos com as mesmas costas, as gemas de um mesmo ovo, com olhos voltados para frente e olhos voltados para trás,
E eu ali, vendo meu irmão, via muitas coisas distantes e ia tomando naquele fim de tarde a resolução desesperada de me jogar no ventre mole daquela hora. Quem sabe eu de repente terno ainda pedisse ao meu irmão que fosse embora, lembranças para a família, e fecharia a porta. E quando estivesse só na minha escuridão, me enrolaria num tenro pano de sol estendido numa das paredes do quarto, entregando-me depois, protegido nessa manta, ao vinho e à minha sorte.